Bom, a dica de hoje é a seguinte: muitos dos meus alunos acabam voltaram de férias e eu chego perguntando: e aí, como é que foi lá? Pô, tudo legal, entendi tudo, nossa, não sei o quê, foi muito legal, deu para fazer tudo, deu para comprar tudo. Só que tem umas coisas que eles falam que eu não consigo entender. O que é gona? O que é o gona? O que é gora? Bom, eu vou explicar o que é o gona, o que é o gona e o que é o gora. Bom, para começar, eu vou falar do gona. O que é o gona? O gona nada mais é uma maneira curta de se dizer want to. Simples. I want to sleep. I want to sleep. I want a coffee. I want a coffee. Ok? Simples. E se o wanna é want to, o que vocês acham que é o gonna? Going to. I'm going to work. I'm gonna work. I'm going to travel. I'm gonna travel. Simples. E o que quer dizer o gota ou gora? O pessoal fala. É também a maneira curta de falar I have got to. Como assim? I have got to go. I've got to go. Eu tenho que ir. I've got to sleep. I have got to sleep. Simples. São maneiras curtas de falar um verbo. Mas isso acontece com a fluência. Quem é fluente fala isso. Por quê? Porque ele já tem essa fluência. Então, se você já consegue perceber isso enquanto as pessoas estão falando, e agora que vocês já sabem o que significa, a tendência é que você fique cada vez melhor. Então, quanto mais dicas assim de pronúncias, né? Vocês começarem, dicas não, pronúncias, mais exemplos de pronúncias que vocês forem notando, né, em suas viagens, seus estudos, mais profundo você vai chegar no seu inglês, mais fluência você vai ter. Nada mais é que wanna, want to, gonna, going to, e gotta, got to. É errado falar I wanna go? Não, não é. É errado falar I wanna go. I wanna go. I gotta sleep. I gotta sleep? Não, I gotta sleep. Então, ele tem aquela velocidade para quê? Para deixar mais fluente, mais americano ou mais até inglês. Ah, mas o que é mais bonito dizer? Eu falo, não existe mais bonito ou mais feio. Existe o correto. Ah, mas eu acho feio quando fala I gonna. Ele não fala, fala I going to. I'm going to. Ah, eu acho legal, I gotta go. Eu falo, beleza, I gotta go. Pode usar, I gotta go. Mas saiba que o gotta é going to. Beleza? Então é isso. Espero que tenham gostado. Espero que seja proveitoso. Não esqueçam de apertar o joinha ali, dar um curtir, compartilhar com a galera aí e continue enviando aí as dúvidas, beleza? Um abraço, uma boa semana para todos. Funk!